Passagem obrigatória entre São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, no período do desbravamento, surge em 1640, onde existia uma aldeia de índios guanás, o povoado de São Francisco das Chagas de Cabibaté. Terra de ilustres bandeirantes, esta tradicional cidade paulista desempenhou um importante papel na evolução histórica e econômica do país. Localizada na região leste do estado, no Vale Médio do Rio Paraíba, Taubaté liga-se à capital pelas rodovias Presidente Dutra e dos Trabalhadores, numa distância de 120 quilômetros. Hoje, com seus 250 mil habitantes, Taubaté tornou-se um município alegre, com um aspecto acolhedor das velhas cidades, que tem muito para contar. E é isto que vamos ver agora, porque é Taubaté, a terra de Monteiro Lobato, que faz o show. Cada um trouxe um pouco de experiência musical e até chegaram a gravar um LP. Vamos conversar aqui um pouco com um deles. Toninho, você, que é de Taubaté, nos conte uma coisa, como é que vocês se uniram? Foi quando o Edson estudava agronomia aqui em Taubaté e eu estudava também. A gente se conheceu, desde aquela época a gente já tocava. E a ideia primeira foi fazer um grupo de estudo. Né? E o grupo de estudo se tornou som. Deu nisso, né? Exato. Eu soube que vocês tiveram a força de dois grandes músicos, foi o Tony Water e o André Geraisati. Como é que foi essa troca? É, o André foi o que, assim, mostrou interesse pelo grupo, produziu o nosso disco e tal. E o Toninho também, assim, sempre nos incentivou muito. Inclusive a gente já fez um show com ele lá em São Paulo, no projeto da Dona Barbosa. Vocês continuam, né, fazendo shows em São Paulo? Vocês estão se dando bem lá? Estamos, tá legal, a gente lançou o disco no Master, já fizemos Mandembe, os espaços, também fazendo os programas de televisão, né, inclusive esse aqui. Legal, olha, sucesso pra vocês, viu? Vamos ver o que vocês têm de bonito pra mostrar. Muito obrigado. Thank you.
Até que o pastel da onça não tá ruim não, viu? É bem verdade que cada dia que passa o recheio tem mais batata, menos carne. Não, mas sendo de graça, até esse recheio é bom, viu? Ah, eu sinto às vezes tá aqui comendo pastel, enquanto em casa não tem nem mistura aí. Isso é, fora o ovo e a salada. Ai, mas é bom comer, né, gente? Só na roça que a gente come mesmo, viu? Ai, mas tem dia que dá uma sagada. E pra matar a vontade, eu compro aí 1,5 kg de costela de vaca, compro um pacote de farinha de mandioca, uma daquelas bem torradinha. E peço pra mulher fazer aquele afogado. Mesmo com tarapela, pai. Frita a carne assim, gordura bem quente com os temperos, mas põe água e deixa cozinhar. Deixa lá cozinhar. Então, quando tá assim bem cozido, com aquele caldo assim bem gordo, a gente toma aquela pinga pra esquentar, enche um prato de farinha, esteja aquele caldo fervendo por cima com aquelas lascas de carne, meu Deus do céu, e cai matando. A criançada enfrenta, sai tudo barrigudinha da mesa. Pai, não vem tomar. O que é bom, viu, gente? A difícil convivência do humilde caipira com o progresso irreversível é um dos temas regionais que o grupo Raízes de Taubaté utiliza em seus trabalhos teatrais. Esse é o Jairo Granhanin. Jairo, ator deste belo monólogo que acabamos de ver e ouvir. Que história se conta nesse monólogo, Jairo? A história básica é do êxodo do homem do campo para a cidade grande e as dificuldades que ele encontra nessa transformação de vida. Este fato se repete ainda nos dias de hoje? Plenamente. Nós temos notado que dia a dia o caipira está saindo das suas terras, vem para a cidade grande tentar uma nova vida, uma nova oportunidade. Isso tem alguma ligação direta com a represa que sufocou Redenção e Natividade da Serra? Sim, o texto é basicamente esse assunto. O sitiante, né, da região do Vale do Paraíba se viu obrigado a deixar as suas terras em função do represamento da represa da região da Serra, né? E com pouco dinheiro de retorno para sua propriedade, né? Sim, a indenização foi realmente muito pequena. Isso causou um prejuízo muito enorme para os sitiantes da região. Né? Vocês já levaram esse espetáculo em São Paulo também? Sim, nós fizemos uma temporada nos teatros em São Paulo, fizemos uma temporada no interior, tivemos em Recife, representando o estado de São Paulo, e para nossa felicidade estivemos no Porto, né, em Portugal, também no Festival Internacional de Teatro. Histórias existem para se contar. Os ciclos econômicos e as diferentes etnias imprimiram traços pitorescos na história desta cidade, onde igrejas coloniais e antigos solares permanecem testemunhando outras eras, ao lado de modernos edifícios. Nós estamos bem no centro da cidade de Taubaté. Essa igreja aqui é a Igreja Matriz, a Igreja São Francisco das Chagas. Diariamente, milhares de pessoas passam por esse calçadão sem sequer saber a importância desse local. Vocês querem ver só? Vem cá, garotinho, por favor. Você sabe qual a importância desse local aqui para a história da cidade? Não. Não sabe? Não. Não sei. Ah, não sei, não. A importância daqui é que é um patrimônio histórico, né? A praça, aqui todo mundo se encontra. Ah, é um lugar histórico da cidade, né? Por quê? Não sei. Deste local saíram as bandeiras taubatianas, que eram sagradas na matriz da cidade, e que recebiam a bênção do vigário sobre o orago de São Francisco das Chagas, o padroeiro de Taubaté, e saíram daqui rumo ao desbravamento dos sertões, do Vale do Paraíba, de Minas Gerais e do Planalto Central Brasileiro. Por que os bandeirantes foram importantes? Praticamente os bandeirantes deram início a toda a colonização, a todo o processo de desenvolvimento do Brasil, porque os bandeirantes que saíram de Taubaté, os sertanistas que saíram de Taubaté, eles desbravaram esses sertões, como eu disse, do Vale do Paraíba, de Minas Gerais, e fundaram comprovadamente 20 cidades, né, dentre as quais São João del Rei, Mariana, Ouro Preto, Campinas. Eles trouxeram muitas riquezas? Os bandeirantes que saíram de Taubaté foram os primeiros a descobrir o ouro nos sertões de Minas Gerais na última década do seiscentismo. E isso valeu para Taubaté uma das primeiras casas de produção de ouro do Brasil. A produção agrícola veio substituir o ciclo do ouro. Primeiramente, Taubaté voltou-se para o cultivo da cana-de-açúcar, mas quem deixou saudades foi o café. Taubaté chegou a ser o maior produtor do país. Em 1906, foi assinado em Taubaté, com a presença dos governadores dos três estados maiores produtores de café do país, Rio de Janeiro, Minas Gerais e São Paulo,
do acordo do café, que é um acordo que prevalece até hoje no que diz respeito à produção e à comercialização do café. Um outro fator bastante importante na produção do café é a constituição da estrutura de família de Taubaté. Hoje existe uma estrutura familiar composta em grande parte das famílias oriundas da produção do café. Isso deu realmente para Taubaté uma condição de cidade interiorana, uma condição de cidade gostosa, de cidade familiar, diferente da cidade de Médio e Grande Porto, que normalmente é composta de famílias provenientes de outras regiões, que, em consequência, se tornam cidades mais frias. Existem ainda muitas fazendas dessa época do café? As fazendas que na época se dedicavam à produção de café, hoje elas se dedicam quase que na sua totalidade à produção de gado leiteiro. Taubaté, inclusive, é hoje uma das cidades importantes na bacia e tem o quinto maior produtor de leite do país. Além disso, Taubaté passou a ter importância no cenário da produção agrícola também, na região do distrito do Quiririm e na várzea do Rio Paraíba do Sul, com a produção de batata e de arroz. Hoje, Taubaté tem mais de 300 indústrias que produzem desde fibras férteis até veículos e turbinas industriais. A localização da cidade foi muito importante para o fortalecimento dessa indústria local. Taubaté está no eixo Rio-São Paulo, o que lhe garantiu um mercado seguro nas grandes capitais, além da facilidade de transporte por terra e por mar. Hoje, Taubaté já produz para exportar. A mistura das raças no Vale do Paraíba resultou numa cultura muito rica. E o negro, que aqui chegou como escravo, hoje mostra com orgulho as suas raízes. Alto de São João, um bairro famoso de Taubaté pelas festas de caráter folclórico, o artesanato fica por conta das figureiras. Figureiras, essas artistas primitivas, autênticas criadoras da arte popular. A Claudete, que está aqui ao meu lado, vai nos falar a respeito das figureiras, que inclusive pertencem a uma associação, né, Claudete? É a Associação Vale Paraibana de Artesãos Figureiros, que formou-se em novembro de 86. Com que finalidade? De divulgar o trabalho Vale Paraibano, que está muito escondido, né? E um trabalho muito bonito, exteriormente já é divulgado. Então, por que não divulgar aqui no país, onde é a origem dele, né? O que são as figureiras ou os figureiros? O que são? Nada mais é do que modeladoras em barro. Em barro cru e pintado folcloricamente, bem colorido, né? Isso que são chamadas figureiras de Taubaté. Claudete, diga uma coisa, o que é a Rua da Imaculada, o que é a fase importante? A Rua Imaculada hoje em dia é uma tradição, onde centralizou todas as figureiras, né? E inclusive figureiras de São José dos Campos saíram da Rua Imaculada, puxando como um elo de uma corrente mesmo, né? Tá bom, Claudete. Se me dá licença, que eu vou conversar agora com um importante escultor aqui da cidade de Taubaté, da sua cidade, que já participou da Bienal Internacional de São Paulo, com obras expostas em mais de 10 países. Ele não nega suas origens de figureiro e santeiro, é o Zé Demétrio que aqui está. Zé, qual é a diferença de figureiro e santeiro? Pouca diferença, porque o santeiro está mais ligado
área de sacra, né? E o figureiro está mais ligado a essas figuras bem populares, como os caboclos, essas coisas. E a sua origem é santeira ou figureira? A minha origem é santeira. Seu pai também foi santeiro? Bom, minha bisavó fazia boneca, a minha avó fazia figura de presépio e o meu pai era santeiro. Muito bem. Vamos então lá, vamos trabalhar, vamos dar vida a esse barro. Desde os 5 anos de idade, dono de um estilo próprio, este mineiro de Tumuritinga adotou há alguns anos a cidade de Taubaté. O seu talento o projetou por várias cidades do país. Taubaté, a terra de Monteiro Lobato. Aqui no município, no sítio do Pica-Pau Amarelo, o grande escritor brasileiro criou o seu mágico mundo infantil. Nessa casa branca, entre mangueiras frondosas, nasceu o menino José Bento, que aqui passou boa parte de sua infância. A casa era de seu avô, o Visconde Zerembé, que o menino mais tarde passou para o papel muitos dos sonhos e experiências que aqui viveu. O menino Bentinho, então, ficou conhecido como escritor Monteiro Lobato, com mais de 50 obras publicadas. Seus livros provocaram muita polêmica, mas lhe rendeu sinceras amizades. Como o escritor Paulo Dantas, ele teve o privilégio de conviver com Monteiro Lobato nos últimos 5 anos de sua vida, e hoje é um dos seus maiores admiradores. Ele, aparentemente, era uma ameaça, rude, intratável, pouco nervoso, mas isso escondia um grande coração, foi um homem muito bondoso, caridoso, e viveu sempre tenso. E há muitos Lobatos dentro de um só Lobato, porque há o Lobato professor, há o Lobato da campanha de petróleo, há o Lobato escritor infantil e há o Lobato escritor adulto, sobretudo o grande cantista do Vale do Paraíba. Como era o escritor? Bom, ele começou escrevendo contos maravilhosos e sempre fazendo a paisagem do Vale do Paraíba, aquela, esse vale maravilhoso, funcionava nos seus contos. Depois, quando ele publicou em 18, antes do modernismo, o Urupei foi o primeiro best-seller nacional. Agora, depois ele se desencanta da política, se desencanta dos homens,
dá um pontapé solene nos adultos e passa a escrever só para a criança. Os personagens da literatura infantil do Lobato terminaram sendo símbolos, símbolos nacionais, como é o Jeca Tatu, um símbolo do caboclo, né? Não paga bem trabalhar com o povo mesmo, mas é você dormir, tá? Dorme, aí debaixo da manhinha aqui, puxa o chapéuzinho na testa e a pintinha, vai gostoso. Ali eu passo e passo o dia inteiro. O primeiro livro infantil de Monteiro Lobato foi Reinações de Narizinho. Depois dele vieram mais de 16, tornando a maior coleção literária infantil do Brasil. Suas histórias aconteciam sempre em um local mágico, o sítio do Pica-Pau Amarelo. E uma criança que tenha lido esses livros não tenha sonhado um dia em conhecer esse local. A Índia tem uma solução ótima para esses sonhos impossíveis. Uma caixinha como essa aqui. Pode ter livro em dia. Mas histórias sempre dava certo. Vamos tentar? Que surpresa agradável! Eu sempre sou que você chegou. Estava de cedo. Gente! E agora eu conheci o sítio do Pica-Pau Amarelo. E eu vou chamar a Tássia para saber o que a Tássia está aqui para você com bolinhos de contato. Um momentinho. Isso deu certo. Pode ser. Dia de sol, não podia faltar uma fanfarra na praça. Com 80 participantes, a fanfarra municipal de Taubaté já conquistou diversos títulos, e os principais foram a segunda colocação no estado e também a segunda colocação no Brasil. Bem, com tantos títulos, nós vamos ver o que é que eles vão nos mostrar. Só que tem uma coisa, hoje apenas 40 pessoas na praça, mas vamos ver o que, que eles sabem fazer. Dona Elisa Braga, taubatiana, primeira aviadora do Vale do Paraíba e primeira paraquedista do Brasil. Uma mulher de muita coragem. Dona Elisa, o que é a coragem para a senhora? Eu acho que coragem é ter muita calma, ter uma perseverança maravilhosa. Não, para aprender uma coisa dessa, precisa mesmo que seja com um espírito sempre bom, aquela calma. E... como é que a senhora aprendeu a pilotar? Como é que começou essa história? Ah, porque meu marido, Astério Braga, era o instrutor daqui da aviação. E eu ia todos os dias com ele no campo. Mas como é que foi o primeiro voo da senhora? O primeiro voo ele ia junto, ensinando.
Acho que levei uns 3 meses só pra sair decolando sozinha no avião, no vácuo. Depois chamavam ele de avião, mãe. Nesse avião precisava usar o capacete, óculos, porque os motores, aquelas canecas, os motores eram fora, né? Mas depois não, agora os aviões são fechados. Aí depois eu solei nesse avião. Tem um retrato assim grande lá em casa, está ele, o avião. É interessante. E o salto de paraquedas, como é que surgiu? O meu salto foi assim, o paraquedas era do René Tábaro, que sofreu um desastre. E o presidente do me disse, a senhora saltar é uma glória. E se a senhora trouxer esse mosquetão de aço, é outra glória. Porque geralmente os que saltavam sem querer, soltava, caía naqueles precipícios. Porque aqui não tinha que mandar buscar na Alemanha, não. Dona Elisa, nessa época a senhora já tinha filhos. Como é que a população encarava uma mulher, mãe de família, que vivia saltando de paraquedas e voando de avião? Eu acho que aquelas mais sinceras, mais amigas, a dele mirava, que eu sentia que aquilo estava saindo do coração. Dona Elisa, uma mulher que é um exemplo para as novas gerações. E se tem uma coisa que a nova geração não se descuida, é do corpo. Roberto e Luciana, numa apresentação aeróbica da Academia Forma Livre. Vamos malhar, moçada? Medalha de couro? Essa medalha foi no 3º campeonato estadual de todos os estados, campeonato brasileiro, que foi em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Em primeiro lugar? Vitória, né? Todas foram 5 medalhas de ouro, mas seria medalhas de couro. De ouro não, de couro. De couro. Meus amigos, esse daqui é o Zildo Bueno, campeão em provas de veteranos. Você teve o 2º campeonato mundial de veteranos na Nova Zelândia? Em 1981 eu participei desse 2º campeonato mundial, que reuniu os melhores atletas de todo o mundo. E infelizmente o Brasil foi 2 atletas. Foi eu daqui representando o Vale Paraíba e Odete Valentino Domingues, de Campinas. Que lugar você pegou? Eu peguei, fiquei em 3º lugar na prova dos 400 metros rasos e 4º colocado na prova dos 200. Na Austrália você não foi por quê? Faltou patrocínio? Na Austrália, que foi esse ano, em Melbourne, eu não fui falta de, justamente de patrocínio. Gilda, acontece uma coisa curiosa com você. Geralmente, o atleta é um velocista e com a idade ele passa a fundista. Você fez o contrário? Toda a história que nós temos, procedimento dentro da história do esporte, todo o atleta, que se ele na fase de mocidade dele, ele foi velocista, então, com o passar dos anos, através de estudo, ele vai perdendo a explosão, vai perdendo o reflexo e ele vai ganhando a resistência. Passa a ser fundista. Você virou o braço da viola aí? Eu, completamente diferente. Eu morava em Cachoeira Paulista, fazia provas, morava em fazenda,
fazia a prova de fundo, ganhava, dominava todas as provas de fundo aqui no Vale Paraíba. E depois eu vim para São José, São José dos Campos, fui descoberto pelo professor Bombarda e vim saber que eu era um velocista. Ele está até com o pescoço meio torto, assim, tanta verdade pendurada aqui, tudo que ele andou ganhando. Agora você vai para o ano que vem, você vai para a Dinamarca? Olha, eu, o ano que vem, o mês que vem, aliás, eu, em julho, agosto, eu tenho um campeonato sul-americano que eu vou representar o Brasil, vai ser em Peru. Depois nós temos um campeonato mundial que vai reunir os melhores atletas de todo o mundo, que vai ser na, no Japão. Esse ainda está previsto, estou aguardando. E nós estamos preparando mesmo, que eu pretendo bater o recorde mundial, vai ser na Dinamarca. Tá bom, Zildo. Felicidade para você. Tá lá, na, uma boa marca na Dinamarca, tá? Na praça, a banda de música regimental do 5º Batalhão da Polícia Militar do Interior. No repertório, além de músicas clássicas, até um samba enredo da Estação Primeira de Mangueira. É um acervo de tradições. No seu presente, as influências do colonizador branco, do negro dos cafezais e do ancestral indígena. Depois do intervalo, muito mais para se contar. De volta à praça, a festa continua. Taubaté e suas atrações. A ginástica e a dança ajudam a desenvolver a beleza e a saúde do corpo. Essa é a proposta da Academia Jazz de Ginástica e Dança. A minha alegria da estufa se ancorou na passarela. Fez um piso em barco fascinante do maior sul da terra. Será que eu serei o dono dessa festa? Um guerreiro no meio de uma gente tão modesta. Eu vim descendo a serra cheio de euforia para deixar o mundo no peito espera. Hoje é dia do riso chorar. Levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Contra o mal olhar eu carrego o meu patuá. Levei o meu samba pra mãe de santo rezar. Contra o mal olhar eu carrego o meu patuá. Acredito, acredito ser o mais valente nessa luta do mocedo com o mar. E com o mar é hoje o dia da alegria. E a tristeza nem pode pensar em chegar. Diga aí, espelho meu. Diga aí, espelho meu. Se há na avenida alguém mais feliz que eu. Diga aí, espelho meu. Se há na avenida alguém mais feliz que eu.
O ensino universitário e a pesquisa voltada para as necessidades do Vale Paraibano também estão presentes na cidade. Nossa equipe foi conhecer a Universidade de Taubaté. A Unitau surgiu em 1976 da união de diversas escolas de nível superior que já funcionavam na cidade há mais de 20 anos. Hoje, ela possui um quadro de 470 professores e oferece 27 cursos de graduação. Qual a importância dessa universidade para a cidade de Taubaté? É, evidentemente, traz um desenvolvimento geral na cidade, uma vez que praticamente todo mundo pode estudar, todo mundo que tenha interesse pode vir para a universidade, pode aqui melhorar seus conhecimentos. Você é de onde? Eu sou de Mogi, Mogi das Cruzes. Eu sou de Ouro Preto, perto de Rio Preto, São José do Preto. São Paulo. Teixeira de Freitas. E aí? Bahia. O que veio para Taubaté? Ah, das faculdades particulares foi a que eu mais gostei, sabe? E fica no centro, assim, entre o Eixo Rio e São Paulo, muito bom, e tem um Finda, vários centros de pesquisa perto, né? Qual a vantagem de uma universidade municipal? Primeiro que é uma instituição sem finalidade de lucro. Então é uma instituição que os recursos que obtém são voltados exclusivamente para o interesse do ensino, da pesquisa e da extensão. Estamos desenvolvendo a pesquisa em instituições particulares e dificilmente desenvolve pesquisa com seus próprios recursos. Por que Taubaté? Só a faculdade das particulares que eu mais me interessei pela área de pesquisa, que ela estava emergindo, uma faculdade nova, né? Então a gente está, com ela a gente está aprendendo, crescendo, né? A pesquisa é um fator muito importante numa universidade. E a Unital aplica cerca de 8% dos seus recursos para esse fim. Até já recebeu o apoio do CNPq, o Conselho Nacional de Pesquisa Tecnológica. Atualmente, ela está desenvolvendo uma pesquisa muito importante, a criação de minhoca. O objetivo dessa pesquisa com minhoca é tentar reduzir os custos com gasto em adubação química, fornecendo matéria orgânica para o solo, trabalhada pelas minhocas, e além de melhorar as características físicas e biológicas do solo. De que forma que a minhoca pode favorecer isso? A minhoca pode favorecer abrindo galerias no solo para aumentar a infiltração de água na reação, e ela pode enriquecer esse material que é fornecido para o solo como nutrientes. É uma produção muito cara? Não, economicamente é barato. Com 500 cruzados você pode fazer um minhoca de 10 metros quadrados. Taubatiana de 18 anos. Sua voz já conquistou todo o vale. Hoje, acompanhada pela banda Novos Horizontes, Farid Maria vai conquistar novos espaços. Coisas que a gente esquece de dizer. Frases que o vento vem às vezes se lembrar. Coisas que ficaram muito tempo por dizer. Na canção do vento não se cansam de voar. Ah, você pega o trem na cabeça, o sol pega o trem azul, você na cabeça, o sol na cabeça, você pega o trem azul, o sol na cabeça, o sol pega o trem azul, você na cabeça, o sol na cabeça. Coisas que a gente se esquece de dizer. Frases que o vento vem às vezes se lembrar. Coisas que ficaram tempo por dizer. Na canção do vento não se cansam de voar. Ah, você ver o trem, o sol na cabeça, o sol ver o trem.
seu nome? Meu nome é Maria Nazareth Ferrari. Qual é a sua atividade? Eu sou professora de pintura e modelagem. Da onde? Da Escola de Música e Artes Clássicas, Maestro Pedro Camargo. Aqui estão eles, artistas mirins da Escola Municipal, Maestro Pedro Camargo. Querido Maestro Pedro Camargo. E eles estão todos hoje muito felizes. Hoje estão tendo a oportunidade de trabalhar ao lado dos mestres do Vale do Paraíba. Elisa Pires de Araújo, que aqui está. Pintura abstrata, Elisa, é? Abstrata. Você começou a pintar há quanto tempo? Há 15 anos. E sempre nesse mesmo estilo? Não. Só sempre todo mundo, acadêmico, impressionista e agora abstracionista. Muito bem. Aí os senhores observam um pouco o trabalho da Elisa, porque a seguir nós vamos conversar. Nós vamos conversar com Caboclo de Olhares e Sorrisos Meigos, Sebastião Justino de Faria, Mestre Justino. Como é que está, mestre? Tudo bem. O senhor é pintor e professor? Sou professor. De onde? De licença, mas sou. Da Escola de Arte, Música, Artes Plásticas e Música Maestro Pedro Camargo. Fale dos seus trabalhos. Qual é o seu estilo, professor? Eu não tenho estilo certo, porque eu busquei em diversas escolas e fiz a minha própria. Os trabalhos da Vera Lourenço, a partir desse instante, estão sendo mostrados. Como é que está, Vera? Tudo bem, está certo. A gente está trabalhando bastante e Taubaté está sendo mais uma vez colocada em enfoque, que aqui nós temos artistas, assim, de grande renome que quase não têm essa ascensão. Esse aparecimento que o pessoal precisa todo conhecer, que aqui é um celeiro de grandes artistas. Em Paris, existe o Marché aux Puces. Marché aux Puces é bonito. Quer dizer, mercado das pulgas, né? Por aí mais ou menos. A nossa versão caipira aqui de Taubaté é a Feira da Breganha. Ô, Regina, conta aí. Já breganhou bastante hoje, hein? A Feira da Barganha acontece todos os domingos pela manhã atrás do Mercado Municipal de Taubaté. A rua fica repleta de todo tipo de objetos, a maioria usados. Tem bicicleta, TV, secador de cabelo, instrumentos musicais, utensílios domésticos, roupas e até móveis. As pessoas chegam com algum objeto que não querem mais, dispostos a fazer um bom negócio. Está trocando? Estou trocando o reloginho com ele. Quero ver quanto ele me volta no meu. Porque a volta que direito mandou, né? Fala alguma coisa. Não, cortar não dá pra cortar. Quando voltar 2.000 cruzados, eu faço com esse oriente aqui, ó. Não dá pra fazer. Não dá pra fazer. Por que não dá? Não dá pra cortar. Não tem dinheiro. Isso é na base da troca mesmo. É, na base da troca mesmo. E aí, como é que fica? Não, na base da troca não dá, porque pra trocar, pra ficar mudando a cebola, não dá, né? Tem que, negócio tem que ter uma grana de volta. Por que seu relógio vale tanto assim? Porque o meu é mais novo que o dele, né? O dele já tá bem usado, né? Então eu mereço uma voltinha, eu acredito que eu mereço uma volta, né? Trouxe o gravador pra trocar? Trouxe o gravador pra trocar. Vai trocar pelo quê? Isso vai interessar em quê? Eu vou interessar em vender, porque fica jogado na casa lá e eu preciso vender, né? Qual é o segredo de um breganheiro? O segredo é andar sempre na verdade. Usar a verdade. A verdade vence tudo. Como é que a gente vai fazer um bom negócio aqui? Examinar os objetos e estar de acordo com o valor. Tem que ser vivo. Claro. Tem muita gente certa aqui no meio. Ah, isso é muito. É um impacto aqui. Toda bacana, o bicicletinho tá vendendo preço bom aqui, ó. Bicicletinha dele aqui, ó. Tá vendendo aí por 5 pau aí, baratinho. Você não tá trocando? Troco também. Tá trocando por dinheiro? Dinheiro, qualquer coisa. Cadeirinha? Quanto você quer de volta? Dá 4,5 de volta aí. Eu volto 1.000 pra você. Tá bom? Já não deu, hein? Vou chegar aqui é pra Feira da Barganha mesmo, né? Na Barganha troca tudo, troca até um risco no chão, né? A volta é que endereço o anzol. O folclore sempre foi praticado e preservado em Taubaté. E aos anos que já existiam, somam-se novos grupos como o Moçambique União São Benedito. Thank you.
As cidades têm características especiais que as diferenciam umas das outras, lógico. Os administradores devem conhecer e conhecer muito bem até estas características. E Taubaté, prefeito José Bernardo Ortiz, o que tem de diferente de outras cidades? Então, Taubaté é uma cidade eminentemente histórica, né? Uma cidade com raízes muito ligadas ao passado. Taubaté é uma cidade que foi berço de 5 inconfidentes da Revolução Mineira. Os taubatianos foram os que desbravaram os sertões do sul de Minas Gerais e fundaram cerca de 20 cidades, inclusive dentro do próprio estado de São Paulo. Campinas é uma cidade fundada por taubatianos, São João del Rei, Mariana, Ouro Preto. Essa é a grande diferença. E a par disso, em Taubaté realmente habita um povo ordeiro, trabalhador, que vive lutando para que a sua cidade melhore. Qual é a grande fonte de renda de Taubaté? Taubaté é uma cidade industrial. Realmente nós temos aqui a Ford, a Volkswagen, a mecânica pesada, nós temos cerca de 300 indústrias na cidade. Em 1987, patrocinado pela Prefeitura Municipal de Taubaté, a União Brasileira de Trovadores promoveu um concurso de trovas. Nós vamos dizer uma das classificadas para os senhores. Ora triste, ora engraçado. Fazia rir e chorar. Será hoje um anjo alado ou conserva aquele andar? O tema do concurso era Mazarope. Foi até que matou a dona Mariquinha aqui do Beco do Conforto. Não, doutor. Eu não quis dizer isso, doutor. Não. Mas cá pra nós, hein, doutor? Se a mulher morreu, morreu, hein? O menino paulista, filho de comerciantes, começou cedo a fazer piadas, mas só assumiu seu lado artístico aos 20 anos. A trupe Mazarope reunia muitos membros de sua família e viajava pelo interior paulista. Não era preciso uma casa de espetáculo. Onde houvesse trilho de trem, lá estava Mazarope montando seu pavilhão para apresentar suas comédias. O Teatro Colombo, em São Paulo, foi o primeiro palco importante a receber o famoso Jeca e suas piadas. A partir de 1946, a Rádio Tupi de São Paulo lançou Caipira para o resto do estado. Mazarope ganhou então as capas de revistas e manchetes de jornais. Já era um artista conhecido e foi escolhido para o programa inaugural das emissoras associadas em São Paulo, em 1950. Da TV para o cinema foi um passo. A Veracruz fez o convite e, em 1951, sai da frente. Seu primeiro filme transformou o Jeca num ídolo nacional. Adeus, papi, família! Processo! Para onde embora ter um cabeça dura? Espera um pouco! Eu não posso largar na praça abandonada aí. Eu preciso falar com o coronel. Coronel, olha na praça aí que eu vou ali, mas eu vou. Em 6 anos, Mazarope participou de 8 filmes como um dos principais atores da Veracruz. Ele era o segundo salário da empresa. Mas nem mesmo esse dinheiro conseguiu segurar o espírito independente de Mazarope. E é aí que Taubaté entra na história, não é? Exatamente, acho que esse lado independente fez com que Mazarope implantasse aqui em Taubaté o seu estúdio que se propunha a participar desse cinema independente. O personagem mais marcante do Mazarope foi vivenciado e criado o Jeca Taubaté. Nesses estúdios que ele montou aqui, ele tinha uma grande preocupação com o conforto dos artistas, né? Ele tinha uma grande preocupação tanto com o filme quanto com o bem-estar do artista. Ele construiu um hotel, na primeira parte desse hotel, com 30 apartamentos para os artistas. Qual a importância desse personagem, que até se misturou com o Mazarope? A gente não sabe onde é que termina o Mazarope, onde é que começa o Jeca. É porque eu acho que o Mazarope realmente viveu o Jeca Tatu. E na medida que ele transporta esse personagem para o Brasil inteiro, ele vai identificando vários Jecas em várias posições brasileiras. Bebe, vai bebendo água. Você bebe aí, viu? Beba aí que sai aqui. Bebe. Um balcão de bar, algumas cervejas, um torresminho de tira-gosto. O clima vai chegando naturalmente. Cenário pronto para o pagode. Este aqui é o grupo Frente de Bar.
Do Roberto Carlos, eu também arrumei um calhambeque para substituir o meu Cadillac. E aqui em Taubaté é super fácil, porque existe aqui o Clube dos Autos Antigos. Como é que surgiu esse clube? O clube surgiu pela amizade de alguns colegas que têm esse hobby comum, uns três ou quatro amigos, e resolvemos agitar um pouco outros amigos que a gente conhecia, que tinham também carros antigos, e formar um clube junto para poder sair-se mais, para poder organizar alguns passeios. Em suma, viver um pouquinho. Qual o carro mais antigo de toda essa frota de vocês? Essa frota toda, nós temos exatamente na sede dele. É um Chevrolet 1928. O dono dele está aqui comigo, seu João Varalto. É um carro que é dele há 30 anos ou mais, sempre dele. Conta para mim, qual é a história desse carro? Como é que o senhor adquiriu? Conta um pouquinho. Eu adquiri esse carro desmontado em Ferro Velho, sabe? Praticamente. E eu tive o capricho de montar ele em 1950 e montei, então usando um uso meio normal. Anastácia, olha só, vamos aqui dar uma olhadinha nessa Anastácia. Uma gracinha, né? Sei lá, você não quer dar uma voltinha de calhambeque, não? Quero sim, mas só depois de ouvir o coral Pego Camargo. Formado por 45 vozes, o coral será acompanhado pela Orquestra de Violeiros de Taubaté. A regência é da professora Neide Silva Áureo Soares. Mas é como se ficássemos. Vamos levar as lembranças do Jeca Tatu, da Emília, do Visconde de Sabo Grosso e de toda a gente desta terra de Monteiro Lobato. Até um dia, Taubaté. Outras festas, outras cidades nos esperam. YB851, Fundação Padre Anchieta, Centro Paulista de Rádio e Televisão Educativas. O antropólogo Darcy Ribeiro é o centro do Roda Viva. Amanhã, 21h30. Assista agora Francani Catanduvense pela Copa Cultura de Futebol. Essa